A Nissan aproveitou o Salão do Automóvel de São Paulo para apresentar o elétrico Leaf e anunciar que fará uma turnê com o modelo no Brasil, no primeiro semestre de 2011. A montadora quer medir o interesse dos brasileiros pelo modelo, que poderá ser testado por interessados durante os eventos. Outra novidade da marca japonesa é o carro popular Marte, que chega ao Brasil no ano que vem. O modelo é o primeiro construído sobre a nova plataforma global V, de Versátil. O Marte vai ser produzido no México, onde temos uma industrialização desta plataforma V, que vai atingir cerca de 300 mil unidades por ano, e vamos utilizar essa plataforma para vários automóveis. Portanto, tem um nível de competitividade de custos e de qualidade que é estupendo, e portanto vamos introduzir o carro nessas condições. Quantos outros carros dessa plataforma vão chegar no Brasil? E não está tudo definido, mas pelo menos dois. Olha, o nosso plano de crescimento é de passar de 1% de cota de mercado atual a 5% de cota de mercado. Atualmente, nos segmentos em que estamos a vender automóveis, ou seja, um pouco mais de 20% do mercado total do Brasil, já atingimos 5% de cota de mercado, o que isso representa 1% do mercado total, e esse 1% vamos levar até 5% em 2014.